Meu nome é Hugo Tupá e nós vamos juntos até as 3 horas e 30 minutinhos. A sua rádio do seu jeito. Olá, senhoras e senhores, oi Brasil, oi mundo. Coisa boa, mais um É Demais iniciando. Meiamos a nossa semana, quarta-feira. Boa tarde pra todo mundo. Boa tarde pra você que tá acompanhando a gente pelas ondas sonoras da Band FM. E boa tarde pra você que tá acompanhando a gente pela televisão. Olha, estamos ao vivo pelos 90,3 para mais de 50 municípios, Leste Paulista e Sul de Minas. E também estamos ao vivo no canal da TV Plan, 47 na sintonia UHF. E para quem tem o sinal HD, o famoso digital, estamos ao vivo no 51.1. Através aí, né, dessas sintonias, você consegue acompanhar o nosso programa com imagem e som também. E além disso, também estamos ao vivo através das redes sociais. Tem duas lives rolando no Facebook. Tem live no Facebook da TV Plan, facebook.com/TVPlanWeb. E também tem live no Facebook da Band, facebook.com/BandFMPocos. Curta a nossa live, curte a página também, compartilha aí pros seus amigos. E bora fazer muita festa até as 3h30 da tarde, até as 15 horas e 30 minutinhos. Isso porque o programa de hoje tá bem bacana, né, pessoal? Como sempre. Mas olha, hoje temos muitas fofocas. Vamos falar do auxílio emergencial. Tem também um novo benefício que a Caixa disponibilizou aí pros caminhoneiros. Atenção, caminhoneiros, tem novidade pra vocês. Vamos falar do No Limite, é o reality show que tá rolando pela Globo. Vamos falar da SBT também, ó, a SBT adquiriu os direitos de transmissão da Copa América. A emissora do Silvio, mas tá com tudo. Vamos falar do Alok também. Juju Salimene tá solteira. É claro que nós vamos repercutir também um pouco mais do caso do MC Kevin, né, porque temos algumas atualizações, né, uma declaração feita pela modelo, né, pela Bianca Domingues, a garota de programa que esteve no hotel no momento da tragédia. Vamos falar de Libertadores, né, tem as notícias de Poços de Caldas e também da nossa região, tudo isso e muito mais. E claro que tem interação também através do WhatsApp, o WhatsApp tá liberado. 359-9979-5825. 359-9979-5825. Você pode mandar aquela mensagem e daqui a pouco você vai poder também responder ao nosso enquete. Hoje tem enquete no programa. Lembrando, né, que todo mundo que estiver participando concorre a kit personalizado da Band FM. O sorteio acontece na sexta-feira. Não é fácil de você participar, é só participar durante os dias da semana, né? Mandando aquela mensagem, respondendo as enquetes diárias. E na sexta rola esse sorteio bem bacana. Mas tem tudo isso que eu falei e muito mais. O programa de hoje está especial. Vamos começar com as nossas datas comemorativas, porque hoje, quarta-feira, dia 19 de maio, é comemorado o Dia do Defensor Público. E olha, os defensores públicos garantem a defesa das pessoas que não têm dinheiro para pagar os serviços de um advogado particular. Esta data homenageia todos os profissionais do direito que se dedicam a proporcionar o direito fundamental dos cidadãos à justiça. Então, parabéns aí para todos os defensores públicos do nosso mundão aí, do nosso Brasil, né, daqui de Poços de Caldas, porque hoje, dia 19 de maio, é dia do defensor público. Hoje também é comemorado o Dia do Físico. E essa data é uma homenagem aos profissionais que se dedicam a estudar a ciência, que rege todas as ações, processos e consequências do universo, a física. Graças aos estudos e pesquisa dos físicos, as civilizações vivem hoje com uma série de coisas que revolucionaram completamente o mundo, como a eletricidade, os motores, as geladeiras, celulares, aviões, computadores, câmeras e muito mais. Tudo isso existe devido aos nossos físicos. Parabéns
pro dia do físico. E hoje também é dia mundial de doação do leite humano, leite materno. E olha, a data é uma iniciativa para proteção e promoção do aleitamento materno, voltada para sensibilização na sociedade para a importância da doação de leite humano. Os objetivos desta data são estimular a doação de leite materno, promover debates sobre a importância do aleitamento materno e da doação de leite humano, além de divulgar os bancos de leite humano nos estados e também nos municípios brasileiros. Então, Dia Mundial de Doação do Leite Humano, né? Essas são as nossas datas comemorativas deste dia 19 de maio. Eu vou falar boa tarde pra ele, a fera que já está conosco, acabou de entrar no estúdio. Boa tarde, Stefano Geiger. Olá, tudo bem? Como é que você tá, mano? Tudo tá joia, bem? Cara, tudo bem, graças a Deus, estamos aí, mais um dia. Eu tô bem também, muito obrigado. Que bom, fico quarta-feira, feliz. Meiamos a semana. Meiou. O programa de hoje tá bem bacana, muita fofoca. Hoje tem bastante. Olha, hoje tem muita coisa, hein? Pra você que chegou agora, só pra gente dar aquela atualizada, dia do físico. Uhum. Parabéns aos físicos aí, porque dia, olha... Dia do defensor público. Esses aí são guerreiros, hein? E dia mundial de doação do leite humano, olha leite materno. Só, legal, cara, legal. Datas é importante amamentar, né? Todo mundo sabe aí. Boa. Que os bebezinhos têm que ter esse leite materno e tal. Hoje até no Plantão da Tarde a entrevista foi sobre isso. Tá bem legal. Daqui a pouco, quem quiser conferir nas redes sociais lá da TV Plan, acho de... Grande valia. Grande valia. Vai acrescentar muito na vida das pessoas. Fechou. Bora para os aniversariantes do dia. Uhum. Hoje é aniversário dele. Quem? James Fox. Oh! Quantos aninhos? 82 aninhos. Nossa. Tá completando. É um ator... e cantor britânico. Sim. Ele apareceu em vários filmes notáveis dos anos 60 e 70. Quebraram alguma coisa na rádio. Caiu lá, hein? E olha, a última aparição de James Fox em algum filme de sucesso foi no Sherlock Holmes. Qual deles? O último que saiu ali agora? O de 2009. Com Robert Downey Jr.? Não sei. Esse filme é da hora. Acho que é, sim. É a única informação que eu tenho aqui. A produção passou. Não, é isso mesmo. É esse mesmo. Então, beleza. Filmaço. Recomendo. Precisa assistir, nossa. Assiste, cara, você vai curtir, é bem da hora. Show. Hoje também é aniversário dele, Daniel Boaventura. Olha só. Você sabe quem é o Daniel? Sei. Esse cara é fera, ele né? Ele é fera, ele canta, ele é brabo. Tudo da hora. Fez o Profeta. Tá fazendo 51 anos, é um ator, cantor, dublador e músico. Ele é conhecido por suas performances em musicais, bem como atuações em telenovelas e peças teatrais. O cara é brabo. Pra você que não tá lembrado quem é o Daniel Boaventura, dá um Google aí, na hora você vai lembrar. E hoje também é aniversário dele, Aaron Cordeiro. Aaron Cordeiro? Esse eu não conheço. É um ator brasileiro que é formado em teatro. Em 2005, protagonizou ao lado de Bruno Galhaço o que seria o primeiro beijo homossexual da televisão brasileira, na novela América. Lembrei. Porém, a cena foi censurada na época. Um absurdo, né? Situação que revoltou os telespectadores. É. Está completando 44 aninhos. O Aero Cordeiro, parabéns pra ele. Parabéns pra todas as nossas celebridades. E claro, parabéns também pra você que é ouvinte e telespectador do Ed Maia e também tá fazendo aniversário nessa quarta. Um parabéns. Abraço bem apertado e a gente sempre comemora com... música. Tô no Se é demais, é Band FM. Hoje é... Essa música, meu amigo, essa música dá vontade de ir pra praia, não dá não? Dá, cara. Você escuta ela, você fala assim, nossa, eu podia estar ali tomando uma brisa de boas. Com uma caipirinha. Uma caipirinha. Água de coco. E a cervejinha. Nossa senhora. Seria meu sonho, velho. É mesmo? Logo. Eu que não sou um cara que é muito fã de praia, eu animo de ir pra praia com essa música. Tem jeito. Ô, Stefano, deixa eu mandar um abraço pro parceiro Robinho. Um abraço pro Robinho. Salve pro Robinho, mandou áudio pra mim aqui no meu WhatsApp particular. Mandou, né? Ele tá pedindo pra mandar um abraço aí pro Moicano, o abóbora. O abóbora. Né? E pra não achar que é o apresentador que tá inventando apelido, temos prova. Vamos provar. Temos prova. Ô, Hugo, e mando meus parabéns pro meu amigo Moicano, abóbora. Fala que é abóbora. Fala que é abóbora. Ó, que você for falar aí, você me fala que me gravar. Tá aí. Gravado. Um abraço pro abóbora. Tá registrado até na TV Plan. Um abraço pro abóbora. Parabéns pro abóbora. Salve, meu parceiro Robinho, corintiano. Tá é mesmo? Ih, deve estar. Mas ele deve estar animado com a possibilidade de Renato Gaúcho, né?
É, o Renate, será que o Renate vai pra lá? Vai eu pegar acho essa que bomba? Não, acho que não. Acho que não pega também. Parece não. Que a Carol tá barrando. Carol Portaluppi. A Carol quer praia, né, velho? Quer saber de farra, né? Pra um time né? do Rio, quem sabe? Então, eu tenho pra mim que o Renato Gaúcho quer a seleção, né? Então ele vai esperar uma deslizada do Tite aí e abocanhar a Canarinho. É, a Copa América tá aí. Eu acho que o Tite cai depois. A Copa América tá aí pro Tite cair, velho. É, vamos ver. Ô, Stefano. Oi. Tocou essa musiquinha? Nós sabemos que temos enquete. Sim. Enquete no nosso programa. Uhul. Cara, seguinte. Diga. Ontem, a esposa, né, do MC Kevin, durante o velório, ela deu uma declaração que gerou muita polêmica na internet. Sim. No Twitter, no Instagram. Onde ela diz que... Nós até repercutimos ontem aqui, né? Repercutimos. É, temos aqui, inclusive, deixa eu pausar um pedacinho da sonora. Eu não sei o momento que ela declara. Tem um momento da fala dela que ela diz, homem casado não anda com homem solteiro. Vamos ver se a gente escuta. Isso aqui é amizade. Isso aqui é amizade. Porque eu quero quando estava com pessoas do bem. Foi pra Mansão Maromba, virou outra pessoa. Eu não queria ir lá por cinco, mas quando eu vi, lá mudou a minha vida. Eu vi o Kevin se beber 3 meses que ele estava treinando. Eu deixei ele ficar lá e abrir o meu. Tá bom? Então vocês jovens, bebida, é bom, é da hora também mesmo, mas tudo tem limite. Cansei de falar pro Kevin. Tudo tem consequência na vida e aqui é uma consequência, tá? Porque não foi nada demais, eu tava dormindo esperando meu marido chegar. Tinha brigado com ele antes de dormir, brigado não, mal entendi. Porque os amigos dele estavam sugando ele mais uma vez. Tudo que a mídia tá falando aí é tudo mentira. Que briga isso, briga aquilo. Ele subiu pra pegar o dinheiro do quarto de um, eu não falei nada. Subiu pra pegar o dinheiro do quarto de um, falei, poxa, você é otário dos outros. Por que que eles não foram embora? Porque era pra eu e ele ficarem um casal de amigos nossos. Até segunda, amigos, casais. Não era 5, 6 caras procurando pra mim. Acho que vai ser agora o momento. Praia, porque homem casado não anda com homem solteiro. São vidas diferentes. Vamos ver. Homem casado não anda com homens. E aí? Solteiro. Boa. Homem casado não anda com homem solteiro. Essa é a fala da esposa de MC Kevin. Sim. É claro que essa é a nossa enquete também. É claro, né? Essa é a nossa enquete. A gente separou este momento. Isso. Pra saber. Saber o quê? Pra você, homem casado anda com homem solteiro? Essa é a nossa enquete. Respondam no WhatsApp 359-9979-5825. Essa é uma frase. A gente pode levantar a plaquinha hoje. Pode, né? Levantar a plaquinha. Tá. Essa é uma frase interpretativa. Né? A gente eu particularmente entendi o motivo da fala da esposa. Né? Eu não achei necessariamente que ela quis dizer que homem casado não pode ser amigo de um amigo que é solteiro. Sim. Né? Que não pode, sei lá, tomar uma cerveja. Pode... Eu acho que, assim, são costumes diferentes. Né? Situações, um amigo solteiro, de vida, você né? tá numa balada, cheio de mulher solteira, putaria rolando. Não tem pra que chamar o seu amigo casado. Né? Assim como um amigo casado também não vai chamar um amigo solteiro pra um rolê que é mais particular. De casal, né? De casal ali. Sim, né? Pode crer. Claro que depende tudo da situação. Eu entendi os dois lados e eu quero saber a opinião dos nossos ouvintes e também a opinião sua, telespectador da TV Plan, melhor televisão de Poços de Caldas, diga-se de passagem. Tá bom? Aqui é qualidade, nem se compara às demais. Essa é a nossa enquete. Pra você, homem casado anda com homem solteiro? E aí? E aí, polêmica. O pessoal pode responder. Todo mundo que estiver participando vai concorrer a um kit Band FM. O sorteio acontece na sexta-feira. Enquete lançada. É isso, bora que agora tem previsão do tempo. Como é que tá? Tá frio, mano? Tá frio. Ô, cara, tá frio lá fora. Tá frio, né? Tá frio, eu tô com a mão gelada de lá fora. Vamos lá então, olha, em Poços de Caldas, o dia começou com sol e poucas nuvens. Durante todo o dia, o tempo segue firme e não chove. A temperatura mínima é de 12 e a máxima de 23 graus. A umidade relativa do ar deve variar entre 33% e 68%. Agora falando de Caldas, em Caldas a mínima é de 11 graus e a máxima de 24 graus. Por lá, o dia segue com o tempo limpo e também não há previsão de chuva.
Já em Campestre, a mínima será de 10 e a máxima de 23 graus. A umidade relativa do ar deve variar entre 33% e 94%. Friozinho, né? Friozinho. Friozinho bem gostosinho. Eu curto. Vamos fazer mais uma parada? Já? Vou tocar mais um sucesso pra você já. Que rápido. A gente tem que tocar um pagode pra turma aí. Toca. Quarta-feira a galera sabe que é dia de pagode. A turma tá afim, né? Isso aí. Na volta a gente vai falar de auxílio emergencial. E também de um benefício que a Caixa disponibilizou agora para os caminhoneiros. Sacana, legal. Então você, caminhoneiro, fique atento. Tem daqui novidade. A pouquinho a gente vem e volta e traz essa novidade. É demais! Yeah! De bola, Thiaguinho. Robin Hood da Paixão. O homem. Essa música é de qual dupla sertaneja? Eu sou Robin Hood. É. De Giovanni? Eu acho que é. Vou ver. O Thiaguinho fez uma Robin adaptação Hood aí. Da Paixão. Tantã e pandeiro, reco e tudo mais. Cara, tudo que fica no, tudo que vai pro pagode fica top. Fica bom demais, né? É, a prova viva é sambô, Uba Uba Samba House, pegava lá Bon Jovi, Red Hot Chili Peppers, Cordon Blondes, passava pro pagode, passava pro samba, ficava top. Eu gostava também. Maroon 5. Eu gostava bastante também. E Robin Hood da Paixão é do Hugo Pena e Gabriel. Hugo Pena e Gabriel. Sou o seu xará. Stefano Gaiga, nossa pergunta de hoje é a seguinte: pra você, homem casado, anda com homem solteiro? Já tem resposta. Já tem gente respondendo, WhatsApp, né? WhatsApp não para de bombar. chama. Vamos lá, olha. Vamos começar aqui com uma opinião aí igual a da esposa de MC Kevin. Tem aqui, a Leide mandou pra gente. O que ela falou? Ela falou: homem casado não deve ter amigos solteiros, porque realmente são vidas diferentes. São formas diferentes de pensamento. Acredito que possa sim prejudicar o relacionamento. Eu posso falar porque meu marido já teve amigo solteiro e realmente não dá certo. Falo por experiência própria. Tá aí. Lady Jane, lá do Jardim Filadélfia. É isso aí. Boa. Eu acho que vai ser assim, Hugão. Vai ser dividida essa enquete. Homens vão falar que tá de boa. Homem vai falar que tá suave, que é de boa ter amigo solteiro ali, né? Que vai dar consciência do cara, né? Fazer ou não. É, coisa errada no rolê. E as mulheres vão falar que não deve ser amigo de solteiro. Fechou. Olha, o Romário Wilson mandou mensagem. Boa tarde, meus parceiros. Sobre a fala, enquete, meu querido. Anda sim. Falou lá. Que homem casado anda sim com solteiro. Agora, fazer as mesmas coisas que o homem solteiro faz, aí vai da consciência do homem casado. Ninguém concordo. É obrigado a nada, principalmente por fazer as coisas erradas. Sim. Falo por experiência própria. Todo mundo tem a experiência própria. O Mário diz: falo por experiência própria, pois quando errei, não fui influenciado por ninguém. Agi de livre e espontânea verdade. O Gão toca a música Robin Hood da Paixão. Oh. Do Thiaguinho. Ficou aí, ó. Já, velho. Eu acho que eu li o seu pensamento, Romário. É, Bluetooth. Wilson. Vamos ler mais uma aqui, daqui a pouco a gente mais continua. Que tem? Kelplis falou: boa tarde, Hugueira e Tefo. Salve, meu querido. Na minha opinião, não tem nada a ver, já vai de caráter mesmo. Cada um é responsável pelos seus atos. Hugo toca Thiago Martins e Sorriso Maroto. Abraço. Essa é boa também. Fechou. Quem quiser participar e concorrer a Kit Band FM, é só mandar mensagem no 359-9979-5825. 359-9979-5825. WhatsApp premiado, WhatsApp liberado. Chama. Oi, Stefano, vamos falar de auxílio emergencial agora. Oh, é mesmo, todo né? Todo começo de programa a gente dá aquela atualizada para os nossos ouvintes. Como é que tá hoje? E olha... quem que ganha? Hoje, quarta-feira, foi depositado aí a segunda parcela do auxílio para quem nasce em março, para aniversariantes de março. Porém, a grana só estará disponível para saque no próximo dia 2 de junho. Sim. Enquanto isso, o pessoal pode, né, fazer aquela movimentação pelo aplicativo Caixa Tem. Ah, de padrão, praxe, né? De praxe. Passar em maquininhas ali de estabelecimentos comerciais. Sim. Tem o Pix agora, dá pra transferir a grana aí pra uma outra conta do Pix que não seja da mesma titularidade. E amanhã acontece aí o depósito pra quem nasce em abril. Abril. E na sexta pra maio. Na segunda, volta pra junho e assim vai indo. Vai ser na segunda? Será na segunda, junho. Né? É. Top. E legal. Assim segue todo o calendário. É isso aí. Fechou? Fechou. Pra você que recebe auxílio emergencial,
e nasce em março, hoje você já recebeu a sua grana. O seu din-din já está lá no aplicativo. Isso aí, olha, ainda falando da Caixa, mas novidade aí para os caminhoneiros. A Caixa Econômica Federal vai anunciar o lançamento de linhas de crédito com condições especiais para os caminhoneiros. Massa. As linhas servirão ao crédito pessoal, à renegociação de dívidas e, mais adiante, à antecipação dos recebíveis dos caminhoneiros. Sobretudo na antecipação, o objetivo é baratear o custo dessa operação, uma vez que hoje os profissionais da área acabam antecipando os ganhos com frete fora do sistema financeiro nacional, né, a taxas muito elevadas. Sim. Porque drena boa parte da sua renda. Com as novas medidas, os caminhoneiros autônomos terão acesso ao Documento Eletrônico de Transporte, o DTE, que poderá ser usado no celular e terá uma série de serviços à disposição de forma oficial e regularizada. A partir desse documento, segundo fontes da área econômica, a carta de frete passará a ser reconhecida oficialmente como um recebível, o que vai permitir o uso como garantia na obtenção de crédito junto a bancos e até mesmo fintechs do setor financeiro. Fintechs. Fintechs. Fintechs do setor financeiro. Eu tinha entendido frentes do setor financeiro. Fintechs. Fintechs. A Caixa ainda vai oferecer condições diferenciadas de renegociação, com parcelamentos de dívidas comerciais em até 96 meses, taxas de juros a partir de 1,14% e descontos de até 90% para liquidação de dívidas comerciais com atraso superior a 360 dias. Também haverá possibilidade de financiamento de projetos de ponto de parada e descanso, o PPD, para estabelecimentos certificados. Nessa modalidade, as condições do crédito dependerão de cada projeto, mas as taxas partem de 0,99% ao mês e prazo de até 120 meses para pagamento. Enfim, algumas novidades aí, alguns benefícios, né, disponibilizados pela Caixa Econômica para os caminhoneiros do nosso Brasilzão. Parece ser interessante, né? Vamos ver como é que vai ser executado aí. Tomara que dê tudo certo, né? Acho que é uma categoria que realmente merece uma atenção especial, porque eles não pararam em nenhum momento da pandemia até hoje. Estão aí ralando para poder entregar para todo o nosso Brasilzão, né? Tudo, literalmente. Sim. Inclusive as vacinas. É, você lembra daquela semaninha? Foi em 2018. Que ficou uma semaninha parada aí. Já viu o caos, né? Sim, então. Foi mais desesperador do que coronavírus, velho. Foi mesmo, porque ali o coronavírus, ele é. Dá pra gente comprar os alimentos, né? Se o caminhão parar, lembra como foi pra pôr gasolina? Lembro. Aquela luta incansável pra conseguir. Na época o litro da gasolina tava quanto? Ai, nem lembro. Era três e pouco, quatro e pouco. Por aí. Tinha gente vendendo a 6, 7. Sim. Aí, ó. Brasileiro sendo oportunista. Sim. E agora a gente tá aí, né? Pagando 6,7. Que coisa, né? Muito louco. Mas é isso aí. Que não adiantou de nada a paralisação dos caminhoneiros em 2018. Não, na verdade, ela adiantou pra dar um susto, né? Eu não sei se os requerimentos que eles fizeram naquela época, se eles foram atendidos, né? Isso é até uma questão que deveria ser revisada aí pelo sindicato dos caminhoneiros, né? Eu não sei. Acho que, inclusive, era essa questão de parada de descanso, horas trabalhadas e tudo mais. Mas tomara que eles acertem aí, né? Vamos ver. Isso aí. Bora fazer a nossa primeira parada? Bora. Nosso primeiro intervalo? Tomar uma aguinha? Tem aquela música e um intervalo. Daqui a pouco a gente volta pra começar a fofocar, porque hoje tem muita fofoca. Hoje tem. Pra esta quarta-feira. Hoje tem. Se é demais. Rapidinho. Vai e volta. 2h40, mais conhecido como... 20 pras 3. 20 pras 3. Tá treinado. tô pegando o jeito. Tô pegando as manhas. Oi, Stefano Mega, tá rolando o nosso programa demais aqui pela Band FM, também pelo canal da TV Plan 47 UHF e 51.1 HD. Exato. Além de lives no Facebook, tem live aonde? Tem live no Facebook da TV Plan e tem live no Facebook, claro, da Band FM. Quem quiser ver os nossos rostinhos lindos, maravilhosos, pode acessar lá. Isso aí. Deixar um recadinho. E nós acabamos de postar stories. Postamos. No Instagram. Exato. Qual os nossos Instagrams? O meu é @tefugaiga. Boa. O seu... @falaugão, mas, né, quem não conseguir encontrar, pode ir lá pesquisar por Hugo Tupá. Hugo Tupá. Que vai encontrar. E isso. Tem também o da Band, @BandFMPocos. Show, @BandFMPocos, @TefoGaiga e @falaugão. Isso. Acabamos de postar lá três ou quatro stories, não sei. Chamando a galera pra vir aqui. Aqui dos estúdios, né? É isso aí. Ver como é que
como é que é o meu rosto de pertinho, o rosto de Steph pertinho. Tudo bem que tem filtro, né? O filtro dá uma ajudada. O filtro dá uma quebrada de galho. É, mas já dá pra ter uma noção. Sim. E também não deixe de seguir, né, lá no Instagram da Band, porque agora a gente tem postado algumas coisas a mais, umas fotinhas de bastidores. Fazendo enquete, as enquetes estão rolando lá também. Então, é isso aí, galera. Show de bola. E olha, o que tá rolando e tá dando o que falar, o quê? É a nossa enquete de hoje. É. A pergunta é... Homem casado anda com homem solteiro? Polêmica no ar. Polêmica. Vamos ler mais algumas? Vamos lá, olha. O Bruno, ele falou, Gueira, sobre a enquete, eu acho que depende do rolê. Se for rolê de pegação, não dá certo. Mas se for rolê de beber, né, tomar uma, né, jogar uma bola, ainda nada. É isso, tô com o Brunão aí. Mas eu acho que até se for um rolê de pegação, desde que o cara não faça nada, né? Vai dar consciência dele ali. Trair ou não trair. Mas aí é que tá. Ah, não deixei. Não deixei cair em tentação. A chance de você se queimar. Livrai-nos do mal. Muito grande. Amém. Olha, o Arnaldo mandou mensagem e falou: boa tarde, Hugo e Stefano. Sobre a enquete, pode andar. Poder andar até que pode, mas não deve. Mas não deve. Ele falou, poder andar não... até que pode, mas não deve. Tá bom? Isso aí. A Lucelena falou, homem casado não é mais homem solteiro, então tem que levar vida de casado ou então não case. Eu concordo. Você concorda? Eu concordo. Se o cara quer levar uma vida de solteiro, quer continuar ali na cachorrada, quer fazer coisa errada, então não casa, né? Pois é. Tem ali o seu... sua hombridade, honre as suas palavras e não case, né? Não, a moça não merece isso. Ninguém Mas merece. É aquela história, ninguém, né? Foi o que eu falei. Eu acho que vai muito mais da pessoa do que da situação, né? Do homem casado ou não. Acho que vai do caráter da pessoa, né? Do bom senso dela. Boa. Vamos ver. Vamos ler mais uma. Boa, Hugo Tupanga. Salve, meu querido. Opa. Stephen. Mandaram aqui, Stephen. E aí? Respondendo a enquete, na minha opinião, não tem nada a ver isso. Vai do caráter da pessoa. Se a pessoa quiser fazer algo errado, ela vai fazer. Vai dela mesmo. Abraço a todos da Band. Tamo junto. Quem mandou essa mensagem é o nosso parceiro Daniel. Salve, Daniel. Um abraço, Daniel. É isso. Eu acho que o que a maioria das pessoas estão querendo dizer é que você pode até dar um rolê sem, manda ver, ter um amigo solteiro, claro. Sair pra fazer alguma coisa. Mas vai do caráter da pessoa. Exatamente. É, e eu tô de acordo demais com isso. Eu acho que ninguém merece descobrir que foi corno, que é corno. É chato. Deve ser chato. Deve ser chato. Já Deve foi? Ser chato. Cara, não sei. Eu também não sei. Não sei. Só é corno quem descobre. Só é corno quem vai atrás. É. Então, se você não quer ser corno, nunca pergunte. Ô, Steph, vamos dar uma fofocada? Vamos. O que temos aí de fofoca hoje? O que a produção trouxe pra gente? Cara, vamos falar da SBT? A SBT, você sabe que ela tá mandando no nosso futebol. Tá, né? Os caras estão fazendo campanha pesada ali. Começou o ano passado aí transmitindo a Libertadores. Sim. Inclusive, os palmeirenses preferem assistir os jogos do Palmeiras na SBT, porque tem o Théo José, e o Théo José tem uma ligação com o Rony Rústico, uma amizade ali. Ontem, inclusive, a primeira vez que o Palmeiras perdeu na Libertadores, não teve transmissão da SBT. Olha só. Então, acho que tem uma teoria da conspiração. Temos aí, então. Mas, olha, o SBT assinou um novo acordo com a Conmebol e agora vai exibir jogos da Copa América. Exclusivos aí na TV aberta. O evento, né, a Copa América, vai começar no dia 13 de junho. E a emissora de Silvio Santos poderá mostrar todas as partidas da seleção brasileira, além do jogo de abertura e também a final. Ou seja, a gente tem aqui, ó, o jogo de abertura, deixa eu ver, cadê? A gente só vai passar. Só vai passar o Brasil no SBT, então? É, só vai passar o Brasil. Entendi. Além da final. Se o Brasil não for pra final, a final é transmitida. E também o jogo de abertura. Eu tinha aqui o jogo de abertura, mas não consegui encontrar. Ah, tá. Encontrei. Vai ser no dia 13 de junho. Argentina versus Chile. Jogão. Argentina e Chile, jogo Legal. De abertura. O Brasil estreia no dia 14 contra a Venezuela. Então é isso, você vai poder ter a oportunidade, né, de acompanhar a Copa América pela SBT. Na fase de grupos, além da Venezuela, o Brasil vai enfrentar o Peru, a Colômbia e também o Equador.
Os quatro melhores se classificam para as quartas de final e se juntam às quatro seleções que avançarem do grupo A, ou seja, do Brasil ao grupo B. Sim. Né, o grupo A tem Argentina, Chile, Bolívia, Paraguai e Uruguai. Ah, tá, aqui ó, respondendo a sua pergunta. Se a seleção brasileira for eliminada antes da final, o SBT pode escolher jogos de outra equipe para transmitir. Entendi. Então é isso. Tá bom. Fechou? Tá bom, então. Agora, para quem quiser assistir todos os jogos aí, até, sei lá, Chile versus Peru, vai ter que ter o pay-per-view da Copa América. É. A TV paga. É, fazer o quê, né? Seria legal se pudesse passar todos os jogos. Igual passa na Copa mesmo, né? Sim. Vamos falar do Alok agora? Do quê? Alok. Ah, do Alok. Vamos falar do Alok. Eu entendi da Alok. Da Alok? Da Alok. Vamos falar do Alok. Olha, ontem teve uma edição do Profissão Repórter. Sim. Que mostrou a dura realidade de pessoas que dependem do novo auxílio emergencial para sobreviver durante esta pandemia. E o Alok, ele se sensibilizou tanto com a matéria de ontem, com Sim. o programa de ontem, que ele prometeu ajudar algumas famílias retratadas no programa. Ó. Oh. E ele demonstrou sua emoção e toda essa indignação, né, com todo esse caso, na madrugada de ontem, através do seu Twitter. Ele marcou o perfil oficial da Globo. Uhum. Disse, né, que vai ajudar aí todas essas famílias. Cara, eu não conhecia tanto do Alok. Cada vez que passa, assim, eu começo a ter mais simpatia por ele, assim. Acho um cara muito gente boa, né? Tá ali, tem condição de ajudar, tem uma boa situação. Vai ser bem legal, foi bem chocante. É, ele tem um Instituto Alok, que já é um instituto aí que já ajuda milhares de Sim. crianças, milhares de pessoas necessitadas, né? E cara, eu sou fãzaço dele, Massa. Não somente pela música, mas... É, eu conhecia só ele por causa da música, essas ações, né? que ele faz. Legal. Que ele sempre fez. É que a gente não tem o hábito de falar muito. Sim. E tem muitos e é bom, artistas eu acho que... grandes, muito famosos, que têm instituições, né, que ajudam instituições de caridade, que não são relatadas, né? Tem aquelas pessoas que preferem ajudar e não exibir. Ajudar não mostrar, na boa ali, né? Ajudar na moral. Não precisa de mídia em cima disso. E olha, o Alok, ele ainda lamentou o horário do programa. Porque o Profissão Repórter, ele Sim. vai depois, ele vai pro ar depois da meia-noite. Tá indo depois. É, tá, ontem tá indo depois do No Limite. Ontem foi depois do No Limite. Foi depois, depois do que No acabou Limite. Tudo, a rapa do arroz, né? Que foi o Profissão Repórter. Sim. Né, o Alok disse que, segundo ele, o material merecia uma exibição aí mais cedo. Eu concordo. Pra chegar a um maior número de telespectadores. Sim. Né, maior número de telespectadores, maior número de ajuda. É isso aí, Alok. Eu estava. Pessoas. Eu pensei sobre isso exatamente ontem. Devo ter pensado no mesmo horário que ele, porque assim. É, a gente tá vendo aí, estão reprisando novelas que já passaram, né? E alguns programas novos, tipo No Limite, o próprio Profissão Repórter, que são programas que estão saindo, né, novos, né? Que são coisas que estão sendo gravadas recentes. Estão passando muito tarde. Não dá pra assistir, cara. No Limite tá acabando perto da meia-noite, meia-noite e meia ali. Fica difícil, né? Assim, principalmente quando a gente tem que acordar cedo no outro dia. Então, eu não sei. Eu acho que poderia ter uma mudança na grade das TVs aí. E é um programa muito bom. É, se fosse um programa que... ruim, Eu até entendi, ok. Não, se fosse uma besteira, né? Mas é bem melhor do que muitos programas que passam demais. Aí em horário nobre. Sim, até por causa da pandemia, né? Eles não estão podendo gravar novelas e tudo mais. Colocam os programas mais interessantes, né? Sim. Pô, Império. Todo mundo já assistiu, todo mundo sabe qual que é o final, todo mundo sabe a história do Imperador. Quem quiser assistir de novo, vai lá no Globoplay, assina o Globoplay, vai lá, assiste. A gente quer coisa nova na telinha, não é? Inclusive, né? Tem série, estão produzindo série, um monte de coisa. Você citou esse assunto da Globo, né? Tem uma novela que está sendo reprisada, eu não vou saber falar, porque eu não acompanho muito. Ah. Que é uma novela que está sendo reprisada em horário. Dos horários famosos da Globo. Sim. Qual novela que é? Estão reprisando agora A Vida da Gente e Império. E a Salve-se Quem Puder, eles estão passando ainda, né, os episódios que já tinham ido ao ar. Fechou. Mas tem uma novela que vai ser... Que tipo assim, ao invés da Globo lançar uma nova novela, iniciar uma nova atração, eles decidiram, anunciaram que vão trazer uma novela das antigas novamente. Sim. Pra cobrir o mesmo horário. Sim. Né, a novela que vai
chegar, né? Que vai ser reprisada, não tem nome. Uhum. É, até porque, devido à pandemia, o pessoal não quer correr o risco de ter que parar as gravações novamente. De novo, né? Sim. Mas apenas fazendo um adendo aí ao que você falou. Mas então, Gão, eu acho, por exemplo, eles estão produzindo pesado, né? Estão investindo pesado no Globoplay, nas séries. Acho que não teria problema de começar a passar uma série, né? Passa um episódio de uma série na segunda, um episódio de outra série na terça. Mas não, as séries também, por exemplo, aquela do cara que tinha 200 mil namoradas lá, o galãozão lá, Dom Juan, ele passava super tarde, passava depois do Big Brother. Ninguém assistiu. Aí depois eles reclamam, ah, porque não tem audiência, é lógico. Passa duas horas da manhã, o povo tem que trabalhar, gente. O povo tem que comer no outro dia, tem que acordar cedo, tomar café, tomar banho, sair pra trabalhar. Isso não adianta, aí. Não adianta. Quer audiência? Bota no horário de audiência, né? Estou de acordo com você. É nóis. Só pra gente fechar esse momento, fofoquinhas. Que mais? Pra gente tocar mais uma música. Uhum. Olha, eu acho que eu arranjei a namorada pra você. Esteban, acho que eu arranjei uma namorada pra você. Olha só, quem? Juju Salimene está solteira. É a minha chance, hein? É a sua chance. Agora vai. E olha, a informação foi confirmada pela Juju. Hoje, terça-feira, na manhã de hoje, ao R7, portal R7, por meio aí de uma nota enviada pela assessoria de imprensa dela. Na declaração, a Juju afirmou que a amizade com o empresário Ellison Dias, com quem se relacionou por 2 anos, continua. Será que continua? Será? Você acha que existe aí uma enquete futura? Existe amizade pós-relacionamento? Ela disse, abre aspas, temos objetivos pessoais diferentes e por esse motivo decidimos não continuar o relacionamento. Seguimos a amizade com respeito que tivemos nesses 2 anos e torcendo um pelo outro. Você fez agora, parece aquelas dublagens daqueles programas de polícia dos Estados Unidos. Essa era a intenção. Ficou muito bom, eu gostei. O Ellison Dias, ele foi o primeiro namorado da Juju que ela apresentou ao público desde quando ela encerrou seu casamento de 14 anos com Felipe Franco. Sim. A Juju conheceu o Felipe, ela ainda tava no pânico, né? Os dois cresceram muito na vida e no corpo também. Os dois caras monstros. E na ocasião, seguidores procuravam encontrar comparações, uma vez que os dois, né, o Felipe e também o Ellison, apreciavam o esporte e eram musculosos. Aí o pessoal falou, vamos ver quem tem mais gominho, vamos ver quem tem mais jeito. Entendi. Mas olha, eles... E aí, ó, tá aí, Juju tá solteira de novo. Solteira. Nenhum dos fortão, né? Ficou casado muito tempo com ela. Relatos que ela quer um gordinho ruivo agora. Aí, ó, Juju, chama nós. Liga pro Tefo. Segue lá, @tefogaiga. Fechou? E olha, a Juju vai gostar de namorar você. Será? Porque ela é um pouco mais discreta também em relação a relacionamentos. Tanto que no perfil dela só tinha uma foto com o Ellison. E no perfil do Ellison só tinha uma foto com a Juju. É isso aí. Você que não é muito de fotos. Vamos nós, Juju. Tá ok. Chama. Fechou. Pode chamar. É só chamar. Eu apoio. Eu vou reagir aos stories dela hoje. Hashtag Juju e Tefo. Fala, oi, vi que você terminou. Vi que você apagou as fotos com seu namorado. Tá tudo bem? Tudo bem, sumida. Oi, sumida. Se é demais, é Band FM. Olha o nosso samba. Os áudio pra ouvir. Tem? Sobre a nossa enquete. Boa tarde, meninos. Boa tarde. Hoje eu vou levantar a bandeira para o lado masculino, tá? Eu acho o seguinte, eu acho que homem, que é homem de verdade, com H, pode ir aonde ele quiser. Pode ir, pode ter amigo, solteiro, tranquilamente. Porque o que acontece? Um homem com H maiúsculo, se ele chegasse num quarto de hotel e visse que os amiguinhos solteiros estavam fazendo uma festinha, ele simplesmente iria entregar o dinheiro, que precisava entregar alguma coisa assim, ia virar as costas e iria embora, certo? Então o que acontece é o seguinte, tem muito moleque por aí achando que é homem. Aí. Muito bem, aplausos. É isso aí. Palavras de Elisa. É isso aí, Elisa. Beijo pra você, Elisa. Muito obrigado pela participação. Respondendo a nossa enquete. Sim. É pra quem tá meio perdido e não tá sabendo, a nossa enquete de hoje é: homem casado anda com homem solteiro? Respondam no 359-9979-5825. Tem mais aqui, olha. Olá, meninos! Não vejo problema nenhum em homem casado ter amizade de homem solteiro, porque a verdadeira amizade é saudável. Falo de amizade verdadeira, porque se o homem não tem caráter, ele vai errar do mesmo jeito.
sou casada e tenho uma amiga solteira e é minha melhor amiga. Amizades faz bem pra vida. Michelle aqui de Poços de Caldas. É verdade, né? Tem essa questão também, né? Uhum. Pô, mulher solteira pode ser amiga de mulher casada? Pode também. Não é? Então, acho que vai da pessoa mesmo, né? Não tem dessa de... Boa. De ser casado, ser solteiro. O importante é ser, ter caráter. Isso aí, olha. Temos mais um relato aqui da Maria. Ah. Oi, meus meninos. Oi, Maria. Boa tarde pra vocês. Eu sou uma mulher casada e não tenho problema algum do meu esposo ter amigos solteiros. Assim como não tenho problema algum dele sair com os amigos. Eu também tenho minhas amigas e tenho a necessidade de estar com elas. Penso que vai do bom senso de cada pessoa. Se você é casado e quer continuar assim, lógico que vai ter alguns lugares que solteiros frequentam que você não deve ir, porque vai dar ruim. A não ser que seja algo combinado entre o casal. Acho que não existe certo ou errado em qualquer relacionamento. O que tem que ter é diálogo entre o casal e lealdade das partes, com bom senso de ambas as partes, até porque caráter ou você tem ou não tem. Se você tiver caráter e lealdade à pessoa que você escolheu estar, você pode estar em uma igreja ou numa casa de prostituição, que sua postura será sempre a mesma. É isso aí. Um abraço apertado em vocês. Obrigado. Palavras de Maria. Cara, é isso aí, né? Se o cara ele já vem ali predisposto a trair, ele não vai precisar sair com um amigo solteiro pra trair. Ou vai precisar ir pra balada pra trair. Ele vai fazer no horário que der, no horário que ele quiser. Então, o amigo aí não tem nada a ver. Não influencia. Eu acho que pode influenciar por causa de levar no lugar, né? Mas fazer o que faz, acho que é balela. Boa, Stefano, vamos aproveitar então, já que estamos nesse tema, falando sobre a enquete. Vamos dar mais uma atualizada sobre o caso do MC Kevin. Vamos. É que ainda tá rolando algumas investigações, né, algumas atualizações, né, algumas homenagens ainda. O próprio MC Brinquedo fez uma tatuagem. Sim, eu vi, sociais. O Brinquedo tá tristaço, né, cara? Cresceram junto, né? Sim, eles eram muito amigos. E além dessa homenagem, o que viralizou também na internet foi a situação, né, que a família do Kevin está procurando a aliança dele, que estava com ele quanto, na mão. Quanto custa a aliança, Ogão? R$25 mil. Nossa, 25 senhora. Mil reais. Nessa aliança, ela pode ter ficado no quarto. Sim. O Kevin pode, num momento ali de curtição, ter tirado a aliança. Essa aliança pode ter sido também pega no momento em que houve o transporte dele, né, após o acidente, até o hospital. Sim. Pessoas ali que estavam na ajuda, né, enfim. Vai saber. Lá, eu acho que esse anel vai ser difícil de encontrar. Eu também acho que não vou achar, não. Eu acho que nunca mais voltou esse anel aí. E é uma bitela, né, cara? Pega, tipo, eu vi a foto, ela pega toda essa falange aqui do dedo, ela pega quase inteira, né? Um anelzaço. Então, complicado, né, cara? Ainda tem que lidar, além de ter que lidar com toda a situação, ter que lidar com a mídia, ter que lidar com todo mundo, ainda tem essa... Ainda roubaram o anel do cara, né? Sumiu, né? Vamos colocar assim. O cara morreu, descansou, mas não tá descansando não, em paz. Não vai descansar tão cedo, eu acho, não. E Stefano, o que tá viralizado na internet, de verdade, são as declarações e depoimento dado pela Bianca Domingues. Ah, que é a modelo, moça que estava lá, né? Garota de programa, né? Eu vi muitas pessoas criticando que tinha alguns portais dizendo que ela é modelo e não falando que ela realmente é garota de programa. Ela é modelo e é garota modelo de programa também. Pode fazer os dois, não pode tem fazer problema. Os dois. Né? Exatamente. Ou ela é garota de programa e também modelo, tanto faz. Tá na mesa. Sim. E olha, vamos contar um pouco da declaração da Bianca. Ela disse como é que foi a história. Primeiro, ela afirmou ter sido abordada pelo MC VK, um amigo do Kevin que estava com ele na praia. Uhum. Dizendo que o Kevin queria ficar com ela. Ó, Bianca, tudo bem? Tá ali o MC Kevin, esquece. Meu amigo pra apresentar pra você. Mais ou menos aquela pegada lá de escola, né? Mas como a esposa do Kevin, a Deolane Bezerra, estava hospedada no mesmo hotel, ela teria que entrar no local com um amigo e depois o cantor iria encontrá-la no quarto. Ou seja, ele falou, ó, você vai comigo pro quarto, depois o Kevin vai chegar lá pra ficar com você. Até então é só o Kevin que ia ficar com ela pelo valor acertado de R$1.000. Mil conto, foi fechado aí o valor do programa. Uhum. Prosseguimos. Já no quarto, o MC VK, o amigo do Kevin, ele disse que queria ficar com a moça também, com a Bianca. Ela falou, ok,
Porém... Mas mil? Terei que cobrar. Mais mil. Dobrou. Mil meu com mil teu. R$2.000. É, hoje você tá aí, amigo. Nossa. Aí acontece. Surgiu um terceiro amigo. O Pierre Joe. Outro? O Pierre Joe, ele também queria ter relações com a moça, mas pedido negado. Ah. A moça falou, olha, você Kevin, você VK ok, mas o Pierre Joe aí um terceiro não. Aí já não rola. Aí o Kevin foi e pediu pra que o rapaz saísse do quarto, mas o Pierre Joe, ele ficou insistindo em ficar. Falou, não, então vocês ficam aí, eu vou pro banheiro ali. No entanto, eles não tinham preservativos. E a garota, né, a Bianca, ela negou o sexo com penetração. Aí, o que, que aconteceu? O pessoal pediu pro terceiro elemento, o Pierre Joe, ir atrás de um preservativo. Aê, bro! Pierre Joe foi. Corre lá pra nós. Porém, ele voltou apenas com um preservativo. Ixi. E esse preservativo foi entregue ao MC VK. Ou seja, a moça fez sexo somente com o VK e com o Kev teria feito apenas preliminares. Uhum. O cantor, ele tava, segundo relatos, ela ficou muito irritado, o Kevin ficou muito irritado com o seu terceiro amigo, né? Porque ele não queria sair do quarto e começou uma discussão. Um tempo depois, o terceiro amigo saiu e ele voltou novamente dizendo, estão vindo aí. Moiou. O Kevin se irritou mais uma vez, dizendo que estava pagando tudo e não estava curtindo nada, e foi para a sacada. Após ele ir para a sacada, para a varanda, ele chamou a Bianca, a moça, né, e a Bianca disse que logo em seguida aconteceu o acidente, que eles estavam conversando, na hora que ela chegou ele já estava pulando lá a sacada ali, toda a estrutura da sacada, já tentando Sim. pular, né, ele ficou pendurado ali, só apenas com a mão segurando, tentando alcançar o andar de baixo ali com o pé, e ela disse que quando foi ver, quando ele deslizou, e ele foi pro chão. E ele caiu. No caso, o MCVK, o segundo relato dele, ele disse que a única coisa que ele viu foi a mão do Kevin escorregando da varanda. Enfim, é o lado dela, é a versão dela. Que historinha, né? Mal contada, hein, Hugão? Historinha mal contada, eu não sei. A verdadeira não, versão, acho que é difícil e a gente nunca vai saber. Ficar sabendo, cara. Mas eu tô com a pulga atrás da orelha em relação a essa historinha de... De, ai, conheceu a moça na praia, não sei o que, levou pro hotel, aí o amigo, não sei não, hein? Historinha tá muito mal contada. Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma pausa sobre esse assunto, vamos. Né? A gente vai parar de comentar. Sim. Até porque tá ficando chato já, é o que a gente mais vê na internet, né? Eu acho que a gente tem que ter respeito a MC Kevin também, pra que Justo. Ele descanse em paz. Sem né? Independente do que aconteceu, não cabe a nós ficar aqui julgando qualquer um dos lados. E se tiver alguma atualização, né, alguma conclusão sobre o caso, sobre o que realmente aconteceu, a gente vem e traz aqui pro nosso programa. Sem dúvida nenhuma. Fechou? Mas então eu é concordo isso. contigo, cara. Beleza? Vamos fazer mais uma parada? Opa, vamos. Tem música, daqui a pouco a gente tá de volta. É demais. Band FM. Estamos de volta. Pega a cobra. Eu estava pronto para explodir. Olha só. 15 horas iguais. Pedido. Beijo. Fiz. Fez? Fiz. Também fiz. Fiz. Na verdade, eu não fiz, esqueci. Você não fez? Não, eu só contei aqui os segundos que você fazia. Mas olha, tamo de volta, programa é demais, rolando pela Band FM e também pelo canal da TV Plan até às 3h30. Temos mais 15 minutinhos de programa e tem muita coisa pra ser falada ainda na tarde desta quarta-feira. Como um recadinho que você tem pra nós? Tem recadinho, cara, e o recadinho vem lá da Francisco Salles. Não importa o canal, né, Hugão? Você sabe que comprar na Casa Sertaneja sempre tem mais vantagem. Você pode escolher site, a loja física ou então no WhatsApp. Na Sertaneja sempre tem promoção e sempre tem coisa que vale no precinho, né? Uhum. Por exemplo, hoje tem cartão de memória multilaser, 32 GB, 4 em 1, por R$39,90. Tem sanduicheira e grill multilaser também, por R$79,90. Então, cara, você pode entrar no site www.casasertaneja.com.br ou chamar no zap, que é o 35-3722-2751. Casa Sertaneja fica ali na Francisco Salles, 555, em frente ao Terminal de Linhas Urbanas. Show de bola, vai lá, que lá ninguém perde negócio!
Stefano, vamos falar agora do No Limite. Vamos. Tem trilha, não tem? Tem trilha do... Ó. Essa mesmo? Essa mesmo. Que pá, hein? É musiquinha de fazenda, de floresta. Ó, beleza. Não gostou, não? Tem. Só o tamborzinho, ó. Ó, ó. É, legal. Então, cara, ontem tivemos mais uma eliminação, né, Hugão? Tivemos? Tivemos a eliminação da Angélica. A Angélica foi a segunda eliminada. A equipe dela, o Calango, né? Eles perderam a prova mais uma vez. E a Angélica foi... O Calango foi pra votação. A Angélica foi a mais votada e foi eliminada. Teve um empate, né? Entre ela e a Gleice. Mas aí, no desempate, a Angélica deixou o programa. A turma já tinha pegado um ranço dela ali, né, desde a semana passada, e dessa vez não teve outra. A Angélica foi a eliminada da semana, mas tivemos muitas brigas e muitos barracos, né? A gente teve briga entre a Ariadna e a Iris. Elas trocaram farpas durante uma discussão sobre prostituição. Ah, todo mundo sabe, né, mas a Ariadna é uma mulher trans e ela, infelizmente, antes da fama, antes do BBB, ela teve que trabalhar, né, como garota de programa ali e tal. A Iris Stefanelli, a Siri, durante essa conversa, ela falou que a Ariadna poderia ter feito outra escolha, né? Deixando ali como se a culpa dela ter que fazer programa para sobreviver fosse da Ariadna, né? E a Ariadna ficou bem brava, falou que, olha, minha filha, você, toda loirinha, toda branquinha, toda dos olhos azul, você quer falar que a minha vida poderia ser mais fácil, né? Então, a sua vida é muito fácil, a minha foi bem difícil. Mulheres trans ainda sofrem muito preconceito aqui no Brasil. Ô Stefano, eu tive acesso à sonora. Vamos ouvir. Vamos ouvir. Aqui, ó, né, para os ouvintes escutarem realmente o que aconteceu. Bora, nessa discussão. Lança. Aí. Discussão que, inclusive, gerou até aí um mini cancelamento da Iris. Lógico. Né? Ela participou do Big Brother antes de existir essa questão da rede social, do cancelamento. Sim. Né? Antigamente, que você podia falar o que queria, que não dava nada. Não tinha só que internet, hoje, né, as coisas são diferentes. Lança. Palavras agora de Ariadna e Iris Stefanelli. Eu botava currículo, emprego, corre aqui, corre dali, não tinha segundo grau completo, ninguém aceitava, não tinha profissão, não tinha nada. Aí pra você, acha que eu fui pra onde? Pra não ser posta pra fora de casa. Lá pra esquina de onde eu morava. Eu tive opção? Eu não tive opção. Você teve opção, sim. Não, amiga, não tive. Porque quando eles me olhavam com nome de homem, com cara de mulher, eu sempre, mesmo sendo menina, tá dentro da tua cabeça. Tive. Você não pode falar uma coisa que você não tá no dentro da realidade. Eu paguei roupa pros outros. Eu amiga, você é uma mulher cis, branca, loira, dos olhos verdes. Já só o fato de ser uma mulher trans já me tira todos os meus privilégios. Então eu acho muito chato ter que ficar debatendo isso. Beleza. Tá aí. Um pedacinho aí dessa discussão. Sim. Entre Ariadna e Iris Stefanelli. Isso viralizou na internet. Muitas pessoas contra a Iris. Sim, gerou até, né, até nota, né, no Instagram da Iris, no Twitter da Iris. É, né, óbvio que na vida a gente não faz nada contra a nossa vontade. Sim. Né? Mas eu tenho certeza que no momento lá a Ariadna não era tinha escolha. O que ela tinha, era a opção fazer, que ela, né, tinha pra conseguir colocar comida dentro de casa. Sim. Pra conseguir pagar o aluguel, pra pagar as contas de casa. Quem somos nós pra julgar? E é isso, né, Hugão? Né? Infelizmente, a gente sabe que ainda tem esse preconceito, principalmente com mulheres trans, né? Uhum. Que o pessoal ainda não consegue entender muito bem. É, infelizmente, ainda tem esse tipo de posicionamento, né? Esse tipo de fala igual da Iris. Não, e ele, na verdade, não auxilia em nada, não ajuda em nada na luta, né? Então, vamos ver o que vai dar o posicionamento aqui. Claro, limpando a barra também, da Iris. Né, se ela tivesse prostituído por opção própria. Não, e cara, assim, é realmente o que tinha pra fazer. Foi o que ela falou ali, né? O preconceito já vem ali, ela já perde todos os privilégios só por ser uma mulher trans. Então, cara, eu lembro quando ela entrou no BBB, foi uma polêmica só, muita gente achando que era imoral uma mulher trans fazer parte do Big Brother. Cara, a gente, né, supera, gente. Vamos deixar cada um ser cada um viver a sua vida. A luta continua, não tem que parar. Essa semana, inclusive, né, foi o dia do orgulho LGBTQI+. E fica aí mais um detalhe, mais uma vez,
essa, um exemplo de que essa luta não pode parar, que ela não deve terminar ainda, muito chão pela frente. E uma declaração, um preconceito vindo de uma outra mulher, né? Sim, que sim. É lamentável. Vamos falar de esporte? Bora! Brasil! Coloca na tela pra Olha gente. Aí. É o Brasil aí. Coloca na tela pra gente, Querubo, por favor. É, os jogos de ontem Sim. da Libertadores. E deu ruim, hein? Ontem deu ruim pro tanto de brasileiro. É, então. Pra começar, vamos falar do Palmeiras. Pra todos. Palmeiras jogou 7h15 da noite contra o Defensa e Justiça. Jogou aqui no Brasil, no Allianz Parque. Entrou com uma equipe reserva. Sim. Até porque já tá classificado no meio, grupo. Quase uma equipe reserva da reserva, né? É, já tá classificado no grupo. Inclusive, já garantiu até a primeira colocação no grupo devido às quatro primeiras vitórias que conseguiu aí. Sim. E ontem foi um jogaço, cara. O Palmeiras até conseguiu bater de frente com o Defensa e Justiça. Teve inúmeras oportunidades de fazer mais gols, mas saiu perdendo, né? 4-3 pro time de Defensa. É, o Palmeiras tomou 1-0, empatou, tomou 2-1, empatou, tomou 3-2, empatou. E aí? E no último lance da partida, brincadeira, hein? Literalmente o último lance mesmo. Os jogadores já estavam quase saindo do campo. Nenhuma desatenção, o Defensa foi e fez o quarto gol. Ainda falando das equipes expulso? Brasileiras, quem foi expulso do lado do Palmeiras foi o Vanderlan, zagueiro. Ah, tá. Tomou dois cartões amarelos. Ah, foi por isso? Isso. Tá teve The Strongest e Santos. É. Lá na Bolívia, 2-1 pro time do The Strongest. Sim. Situação do Santos. Complicou. Tem que torcer pro Boca não ganhar hoje, né? No máximo um empate aí contra o Barcelona de Guayaquil. É um jogaço. E semana que vem, né, faz o jogo da vida contra o próprio Barcelona de Guayaquil. Inclusive o departamento médico lá e departamento físico, como iniciou um tratamento hoje cedo bem rígido com o Marinho. Especial, né? Um tratamento especial. Pra ver se ele consegue jogar o jogo da semana que vem. Outro time que perdeu foi o São Paulo também, jogou aqui no Brasil, no Morumbi, também com uma equipe reserva, somente Sim. o Luciano de titular, e perdeu por 1-0 para a equipe do Racing, ou seja, os dois finalistas aí do Campeonato Paulista perderam na noite de ontem pela Libertadores. A situação do São Paulo ainda tá tranquila, se classificou mesmo com a derrota. Sim. Aliás, não se classificou ainda. Né? Não se classificou ainda. Vai depender hoje do jogo do Rentistas. Né? Se o Rentistas ganhar do Sport em Cristal, aí fica apenas 2 pontos do São Paulo. O São Paulo tem chance de não Sim. classificar. Né? Mas o empate do Rentistas hoje já garante a classificação para o time do Tricolor do Morumbi. É difícil, né? Porque o Rentistas não é um time muito forte, né? O Sport em Cristal já é um time de mais tradição, mas também não tem um time muito bom. Dá, quem sabe aí, o tricolor paulista dos nossos amigos Kelplis e Romário não classifica hoje, né? E ontem também teve Flusão, né? Flusão. Que bobeira, jogou no Maracanã contra a equipe do Junior Barranquilla. Time do Borja. Por 2-1, time de Miguel Borja, 2-1 pro time do Junior. E hoje, cara, tem um detalhe muito interessante. Ah. Já pode trocar pra tabela dos jogos de hoje? Hoje, 9 horas da noite, tem River Plate e Santa Fé. Eu tô indignado com isso. Tá com 25 desfalques, Sim. não tem goleiro. Os 3 goleiros que estavam inscritos... Quatro goleiros que estavam inscritos. Testaram positivo pra Covid. Sim. O Enzo Pérez, jogador de linha, vai ser o goleiro hoje do time do River Plate. O Enzo Pérez, porque ele está machucado, né? Uhum. Ele tá contundido, então vão colocar ele no gol lá só pra dar uma salvada. O próprio zagueiro Pinola, que ainda nem voltou da recuperação, ainda tá com a tala no braço aqui, vai a jogo hoje, vai pro jogo. Que coisa, né? Mas, cara, a equipe do River entrou com uma ação, né, tentando adiar o confronto. Sim. A Conmebol negou, a FIFA também negou, mas o argumento da FIFA e da Conmebol são argumentos aí que são firmes, cara. Porque, olha, a Conmebol era da oportunidade dos times escreverem 50 jogadores. É, isso é verdade. Todo início de campeonato, 50 jogadores. Então você pode pular 3 goleiros do profissional, mais 3 da base. Sim. Você pode pôr 4 lateral direito, 2 do profissional, mais 2 da base. Foi o que o Palmeiras fez, foi o que todo São mundo Paulo fez, faz, o Flamengo né? fez. O Flamengo pecou nisso no ano passado, passou apertado na Libertadores por certo momento aí, quando deu surto de Covid. Sim. Mas ainda conseguiu fazer boas partidas, né? Não ficou sem goleiro, não chega nem perto da situação do River. Né? E isso vai servir de lição pro River. É, não, mas só pra gente explicar, o River inscreveu apenas 32 jogadores 32. Por opção. Uhum. Né? Por opção do técnico Galhardo, ele falou: não preciso de mais. E tá aí, precisou. Agora não tem nem jogador Achou pra colocar que em talvez campo. Talvez nunca teriam. É. Cara, o surto de Covid é triste falar, mas vai bater em todos os times uma hora.
Então. Uma hora vai chegar no seu time. Eu espero que não, Gão. Não, esperamos que não. Espero que não, porque assim, se chegar no Cruzeiro, moiou. Ai, ai, ai. Olha, falando ainda de equipe brasileira, hoje também às 9 horas da noite tem Cerro Porteño e Atlético Mineiro. Sim. O Atlético já tá classificado. Deve ir com uma equipe alternativa por causa da final, do final de semana. Não, acho que não. Acho que o Atlético vai continuar. Vai titular. Flamengo e LDU, 9 horas da noite também no Maraca. Flamengo e LDU. Bom jogo, hein? Bom jogo. Dois rivais aí do Fluminense. Uhum. Flamengo e LDU. Acho que dá Flamengo, né? Eu também acho que dá Flamengo. O Flamengo garante a classificação aí e a primeira colocação no geral. Porque o Palmeiras com a derrota fica com 12, Flamengo tem 10, ganhando hoje é pra 13, assim como o Atlético ganhando também vai pra 13. Sim. Amanhã a gente encerra as participações aí dos brasileiros com o Internacional, 9 horas da noite. Mas enfim, esses são os nossos destaques esportivos. Cara, você acredita que a torcida do Inter tá pedindo a cabeça do Ângelo Ramírez? Já? Ah, é brincadeira. É por isso que torcedor tem que ficar quieto. Nada de novo por isso que quando torcedor, quando os caras reclamam, mas não escuta a torcida. É lógico que não, olha as coisas que vocês ficam pedindo, gente. Pois o cara acabou de chegar, um baita do investimento. Perdeu a final ali pro Grêmio? Perdeu, mas fazer o quê? É estadual, gente. Bola pra frente. Não, e perdeu o primeiro jogo só. Tem jogo, né? Ô, Stefano, só pra gente fechar o programa de hoje. Diga. Vamos às notícias de pós e da região? Depois você vai dar aquele recadinho especial pra nós. Band Notícias. Olha só, dois criminosos armados com facas assaltaram uma padaria no bairro Jardim São Paulo, na Zona Leste de Poços de Caldas, ontem à noite. Que isso? Em seguida, fugiram levando mais de R$3.000. Que louco! Para a polícia militar, um empresário de 69 anos relatou que por volta das 6h51 da noite, os suspeitos invadiram o estabelecimento comercial armados com facas e anunciaram o assalto. Exatamente às 6h51. 6h51 cronometrado. Gostei. Já a vítima, um funcionário de 51 anos, contou aos militares que os criminosos passaram a observar o estabelecimento e aproveitaram que estavam sem clientes, entraram e anunciaram o roubo. Seguiram até o caixa e pegaram R$3.200 em dinheiro. Além disso, os suspeitos levaram diversos maços de cigarro e saíram correndo a pé sentido a rua Abílio Narciso Pereira. A polícia militar foi acionada, compareceu ao estabelecimento comercial. De posse das informações, realizou um intenso rastreamento, porém, até o momento, suspeitos não foram localizados. Eita, meu, R$3.200, hein? É muita grana. Tava com grana mesmo, realmente. Talvez os caras aproveitaram. Tudo que entrou no caixa ali no dia e talvez até do dia anterior. É, pode crer. É por isso que fica a recomendação, você que tem um comércio aí, gente, você errou o dia. Talvez até dê um tempinho ali durante a tarde. Já recolhe o dinheiro do caixa, guarda no cofre, sei lá, em outro lugar que você costuma tira guardar. Tira um pouco, né, cara? Né? Mas hoje em dia não é bom. É, esse é um horário que realmente, né? O cara tava ali, meio que devia estar fechando, porque quase 7 horas da noite é um horário que muita gente vai na padaria, né? Sei pra comer, comprar o pãozinho da tarde. Então, realmente, os caras aproveitaram o horário que tava ali, então... Se cuidem, gente. Olha, os criminosos não estão perdoando nem a casa de Deus. Nesse final de semana, a Igreja Católica do bairro Maria Imaculada, na Zona Oeste de Poços de Caldas, que faz parte da paróquia de Santo Expedito, foi alvo da ação de criminosos. De acordo com testemunhas, os suspeitos furtaram a fiação de cobre do local, inclusive o padrão de energia foi levado também. A polícia militar foi acionada, registrou o boletim de ocorrência, mas até agora os fios não foram encontrados, muito menos os suspeitos. Levaram até o padrão? Nossa. Levaram até o padrão. Arrancaram tudo. Olha, na próxima sexta-feira, encerra os trabalhos da atual empresa responsável pelo transporte coletivo de Poços de Caldas. A concessionária informou o término da operação do município no dia 21 de abril. De acordo com o secretário de governo, Celso Donato, até o momento a prefeitura só recebeu proposta da Auto Ônibus Circulare. Tanto o executivo quanto a empresa seguem as discussões justamente sobre os detalhes do contrato. Ainda segundo o secretário, as tratativas estão em andamento e as negociações já estão bem adiantadas. Logo terá as definições que vão ser repassadas à imprensa. No dia 16 de abril, foi publicado no Diário Oficial do município o resultado da licitação para concessão de serviço público de transporte coletivo de passageiros regular por ônibus. A vencedora da concorrência é a empresa Auto Ônibus Floramar. A concessão do transporte público será por 15 anos. Mais
para a transição, a nova empresa só pode iniciar as operações 120 dias após a assinatura do novo contrato com a prefeitura, conforme determina o edital de licitação, né? Então, estamos com essa dúvida. Só fica aí, né? Esse erro, né? Porque foi um erro da prefeitura. Não tem como a gente falar de outra maneira, né? Eles que deixaram chegar tão longe esse problema. Eu só acho que esse erro ele não pode, de maneira nenhuma, ser repassado para a população. Né? Porque certeza que agora a Circular vai cobrar o olho da cara para poder fazer esse serviço, né? Então a gente fica na expectativa aí de que esse prejuízo não seja passado para a população, né? A prefeitura que se vire para poder fazer com que esse fim de essa troca, né? Esse momento de troca de empresas aí não atrapalhe a população de Poços de Caldas. Vamos ver o que vai dar. Só pra gente fechar com uma notícia boa, Minas Gerais recebeu hoje, terça-feira, aliás, que dia é hoje? Hoje é quarta, ontem, terça-feira, o 20º lote de vacinas contra a Covid-19. São 508.050 doses para dar continuidade à imunização dos grupos prioritários, sendo 8.200 doses da Coronavac e 435 mil doses da AstraZeneca. Oh, yeah. Os imunizantes desembarcaram no Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, em Confins, de onde foram encaminhados para a Central Estadual de Rede de Frio da Secretaria de Estado de Saúde. Ontem à noite, outras 64.350 doses da Pfizer também chegaram ao aeroporto. Essas vacinas serão destinadas à vacinação dos grupos prioritários e, conforme define o Plano Nacional de Imunização do Ministério da Saúde, deverão permanecer na capital do estado. As 8.200 doses da vacina da Coronavac serão destinadas a quem precisa tomar a segunda dose do imunizante para completar o esquema vacinal. Enfim, apenas alguns destaques. Que chegue mais, cada vez mais. Pode multiplica! Multiplica as vacinas, gente. Vacina nunca é demais, dá. A gente quer mais. Queremos. Vamos fechar o teu recado? Opa, tem um recadinho também ali da Artipel, hein, cara? Você sabe que comprar lá é uma experiência única. E os clientes têm contado as suas experiências pra gente. Então, atendimento impecável, variedade de produtos, preço bom de verdade. Esses são sempre alguns dos elogios que os clientes usam para falar sobre a maior papelaria do sul de Minas. Então, cara, comprar na loja é simples. Você pode ir na loja física, que tem loja na rua Assis Figueiredo ou na rua Rio de Janeiro. Você pode comprar também pelo site, o www.artipel.com.br, ou então você pode pedir pelo WhatsApp, que é o 98468-3833. Fazendo sua compra até as 4h30 da tarde, você recebe no mesmo dia aqui para Poços de Caldas. Então, vai lá, corre na Artipel e seja feliz. Fechou, Estefano. Oi. Oh, achei que já tinha acabado o programa aqui, me desliguei. Vambora. Tudo bem, vambora, né? Só para você. We'll be right back.